Yes! Yes! Explosive submachiner, finally! After what, 1, 2, 3 months playing nice game, fucking shit, yes! Yes! Caralho! Submachine gun. Sei lá, perdi para em 3 anos, não estou brincando. Perdi muito tempo de farm. Finalmente, não é aqui, é aqui, weapons. Até me enganei, foda-se. Caralho, puta que pariu. Anda, repara, Black Panther pistola. Ah, reparou. Exterminator, ih, que junk. Golf Club, vamos ver. Bladed, já é bonito. 66, Heavy, 61, Spike, 70. Caralho, só dá Spike. Makeshift Warrior Rank 3. Ah, bem, vai com Spike. Spike de Golf Club. E o Paul Q. Barbara de Sharp. Não, é para 68. Mas é Makeshift Warrior 1. Ok, não dá. Puta que pariu. Quad. Bolt Action Revolver. Ok. Não tem mods sequer. Stalker Machete. Serrated Blade. Ixi, é lixo. Agora sim, bullets explode for area damage. 250 damage resistance while reloading. 30% dano aos cores. Não tem mods. Standard stock. Standard magazine. Não tem mods nenhum. Pistola. Calibrated. Ah, uma merda. Mais um da accuracy. Focus, tweak, adapt automático. Caralho. Que é isto? Improve critical shot damage, automatic fire, vigores, receiver. É Gunsmith no 2. Standard barrel, long barrel. 204. Não, não é mau, breezing. True grip. Spear recoil. Spear accuracy. É, bora. Standard magazine perforating. Standard sight. Stock, mas acho que está muito bom. Muito bom, caralho. Só merda. Ah, pera, o Paul Q é nível 45. Nível 45, só agora que eu reparei. Enganei-me, jogo. Scrap R2. É isso que não dá. Nível 45. Pera, acabei de modificar uma arma nível 45. É um bocado pesado. É isso. Acabei de modificar a arma de nível 45. Destrói, não quero saber. Hunting Rifle. Tem setas que reparar a Hunting Rifle. Hunting Rifle é que é boa. Pistola vai já para venda. 4 Single Action Revolver. Não presta. Não presta, é Legendary Script também. Que se foda. Mas agora 10mm Submachine Gun. Explosiva. Finalmente, caralho. Nível 10. Que se foda. Ah não, vou destruir a casa, peraí. Vou destruir a casa. Finalmente, caralho. Puta que pariu. Pai 4 a 5 meses de farm. Legendário. 2 a 3 meses. E 50k. Jesus. Olha lá, tem scrap, tem.